Bom dia, meus amores. Olha para isso, quanta chuva aqui. Muita chuva mesmo. Tá vendo? Vamos lá, né? Vamos conversar um pouco. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo na paz do Senhor Jesus. Porque por aqui eu já falei a vocês que está chovendo. Gente, eu fui convidada mais uma vez a participar de um desafio. E os desafios vão rolando por aí, né, gente? Ajudando a todos nós, né? Esses desafios, como eu sempre digo, são ótimos, né? Para divulgar o nosso canal. Eu fui convidada pela Porta da Lu, a minha Luísa linda, a Luciana Soares, foram os dois canais que me convidaram para fazer esse desafio, o canal Porta da Lu e o canal da Luciana Soares. Um beijo, meninas. Se vocês puderem, gente, vão lá no canal dessas duas meninas, são duas fofas. Quem criou esse desafio foi a Vilmarina Santos. O nome do desafio é dar nota em três arranjos. Então vamos lá, gente. Eu vou começar pelo primeiro. Eu pedi uma opinião à minha filha e perguntei à minha filha, qual a nota que você daria a esse arranjo? O pessoal está começando de trás para frente, eu vou começar de frente para trás, tá bom? Então, o primeiro lugar do meu arranjo, gente, eu não sei fazer arranjo. Eu tenho alguns aqui que eu mesma montei, mas não tá perfeito não, viu, gente? Em relação aos arranjos que a gente tá vendo aí, cada um maravilhoso. Então, esse daqui, gente, olha, eu tenho essa baciazinha aqui, com essa lilacina, essa hórtia, né? Francesco Baldi, graptopétalo aqui. E essa bacia aqui eu dou o primeiro lugar. Uma bonequinha aqui, um bichinho que eu fiz de biscuit. Então, gente, esse arranjo é o primeiro lugar escolhido pela minha filha. O segundo lugar, gente, eu tenho essa bacia aqui também, cheia de Francesco Baldi. Olha para aqui. Que perfeição, gente. Já tem um tempinho que eu fiz essa bacia. Foram as mudinhas que eu comprei e tá super cheinho. Uma mudinha. E aqui, olha para aqui. Estão vendo, gente? Olha, olha essa. Olha. Olha, que show. Então, essa bacia aqui, gente, eu dou segundo lugar para ela. Tenho essa mãe de mil também, que eu coloquei ela pequenininha. Ela já tá imensa, olha para isso. Então, essa é o meu segundo lugar. O terceiro lugar, gente, eu vou dar para essa panela que eu fiz no desafio do objeto antigo. Essa panela foi da minha mãe, como eu fiz o vídeo, eu pintei e fiz esse arranjo no dia do desafio do objeto antigo. Plantei aqui essas orelhinhas de Mickey. Essa babosa aqui, por sinal, ela tá super crescendo. Olha para isso. Tá crescendo demais. Outro Mickeyzinho. Olha. Esse, gente, eu dou o terceiro lugar. E aí, o que é que vocês acharam dos meus arranjos? Tem arranjos muito, muito, muito mais bonitos do que o meu. Mas eu não poderia ficar sem fazer e sem cumprir o meu desafio. Olha para isso. Então vamos lá, gente. O primeiro lugar minha filha escolheu por ser colorido, pelas suculentas serem mais bonitas. Então, primeiro lugar, segundo lugar e o terceiro lugar. Então, gente, vão lá no canal da Porta da Lu, Luciana Soares e Vilmarina Santos, que foi quem criou esse desafio. Então, eu vou convidar agora alguns canais para participar, né? Vamos lá, meninas, mostrar o arranjo aí que vocês têm em casa aí. Vamos lá, eu vou convidar o Recanto das Fadas da Nanda com a Nandinha, super fofa, canal maravilhoso, gente, vão lá. Vou convidar o canal da Lu Cortiça,
convidar o canal Suco Lindas, o canal da Rô, vou convidar Edmárcia Lima, Maria Margarida dos Santos, o canal Amor Verde e o canal Vamos Amar Mais o Próximo Barbosa. Eu espero que vocês tenham gostado dos meus arranjos. Fiquem todos com Deus. Beijos.